o jogo inteirinho. Não, e acabaram com a Loud no draft, tá? Esse Urgot aí do Wiser. Acabaram. Sensacional, mano. Sensacional. Acabaram. A Loud. Se a Loud der first pick zero de novo, Mylon, eu vou pra casa. Caralho, e os... Ih, mostrou o dedo do meio! Mostrou! Mostrou o dedo do meio!